Boa tarde, beleza? Hoje vou mostrar o que eu garimpei. Primeiro garimpo de 2024. Vou mostrar pra vocês o que eu consegui. Consegui esses Chico Bentos. Opa. Esses três Chico Bentos de vinil. Esse copo da Coca-Cola novinho, completinho. Ele é dos anos 90, promocional da Coca-Cola. Esse Sonic. Acho que não é Sonic, esqueci o nome desse. De vinil também, só que não tem marca. Esse Homem-Aranha, que é lançador. Ele lança algum negócio aqui. Da hora pra deixar de enfeite, decoração. Esse Batman Imaginext. Esse Homem de Ferro, que não tem. Tipo um Lego, não tem marcação. Esse é top. Olha que da hora. Esse aqui é top. Homem-Aranha. Original. Tem esse Homem-Aranha grande também. Original, mas é mais para restauro. Esse carrinho da Playmobil. Dois mil e quatro. E por último, esse Hulk. E por último, esse Hulk. E essa coruja de metal. Foi isso, pessoal. Obrigada aí, compartilhe e curta o meu canal.